dir mal selber fragen. Ah, um parafuso? Ah, o parafuso cara que se foda. Senão essa porra fica travada, tá ligado? Como assim? Trava. Como você tá falando, não? Já pensa? Mas travar como? Ah, tá, de novo, se eu conseguir soltar, né? É. Ou senão a gente deve ir até lá embaixo, pulando aquele toco lá de baixo. Pode ser também. É, desce na frente. Vai lá, vai lá, não, cara. Desce na frente. Não. Lá na curva eu passo. Ah, minha curva do bem? É, não, na curva lá do final, pô. Tá gravando já, hein? Moleque, vai na tua aí, mano. Hoje eu tô anestesiado. Moleque, é bom pra caralho. Não, fica tranquilo. Bora, moleque. Bora. Tem mais uma? Qual vai ser? Aí o viado, emendeu, viado. Emendei bem, meu irmão, bem. Tá filmado, arrombado. Pra não deixar dúvida, cuzão. Vai ver então. Vai ver.